Pílulas de Sabedoria. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, emissora da Fraternidade. Eu sou André Afonso Monteiro e hoje estou aqui com vocês para falar sobre um tema muito importante para a nossa sociedade, que é sobre o aborto. O aborto que para nós, espíritas, é um crime contra a vida, um crime contra a possibilidade de se colocar um ser no mundo, um obstáculo à reencarnação. E hoje a nossa sociedade se discute se é possível a prática do aborto ou se flexibilizar pelo menos essa possibilidade. Inicialmente, convém a nós enfatizar que do ponto de vista jurídico e legal, o aborto ele é completamente proibido, impossível de ser liberado. Por quê? O Brasil ele é signatário do Pacto de São José da Costa Rica. E a partir do momento que o Brasil recepcionou esse pacto, ele faz parte das normas, das leis da nossa sociedade. E nesse pacto está claro que a vida começa a partir do momento da concepção, ou seja, quando o óvulo é fecundado, a vida já dali nasce. E a nossa legislação proíbe qualquer atentado contra a vida. A nossa Constituição garante isso, o direito à vida. E muito se discute se a mulher teria o direito de dispor dessa possibilidade por se tratar do seu corpo. Mas para nós espírita, cabe enfatizar que do ponto de vista espiritual e não material, isso é um crime muito grave, porque estamos impedindo a reencarnação. Estamos obstruindo a possibilidade de um ser reencarnar e continuar a sua programação espiritual. Hoje, o nosso STF, Superior Tribunal Federal, infelizmente, já permite umas possibilidades de aborto. Já não é mais crime o aborto do anencéfalo. Lógico que para isso requer uma autorização judicial. Mas nós, espíritas, devemos combater no bom sentido esta ideia e esta prática, porque é uma ideia que já está sendo disseminada e já há essa possibilidade, através de uma garantia jurídica, de se fazer o aborto do anencéfalo, mas isso pode ser uma porta para que o aborto seja liberado de uma forma irrestrita. Um outro detalhe também é que a nossa saúde pública, os nossos hospitais, não tem como garantir um atendimento efetivo para as mães que desejam a prática do aborto. Isso é um outro risco, é uma falsa verdade, porque nós não conseguimos dar a saúde para a nossa sociedade nas coisas mais simples. Então, com certeza, não teremos também essa possibilidade de abrir mais esta atividade nos nossos hospitais. Amigo ouvinte, siga junto com a Rádio Rio de Janeiro.